Boa noite, galera. Aí, Edu Ferrari chegando. Adriano entrando aí. Boa noite a todos. Vamos começar mais uma live aí falando sobre motociclismo. A gente está para falar aí sobre viagens, sobre motociclismo, motos, motoclubes, motogrupos, né? Tem um apoio aí da MGS Sistemas, da barbearia O Lima. Tem o um apoio aí do Adriano Bottega Pinturas, da Madalena Store. Da Cátia Andreola Cosméticos e Massagens. E o objetivo disso aí é divulgar o motociclismo, né? Como a gente já falou na outra live aí, é divulgar o motociclismo, divulgar a ideia, divulgar a galera, né? Divulgar tudo que liga a essa paixão que nos move, né? E hoje, temos a honra aqui conosco de convidar o pessoal dos Motosserras, na presença aí do ilustre Luke, que daqui a pouco deve estar chegando aí. Deixa eu ver se ele já está na área. A Franz chegou agora, Walter, a Kátia, a Luana. Um abraço aí a todos. Aí o Luke acabou de chegar. Já vou convidar ele para a gente começar a trocar uma ideia aqui. Aí, Luke, eu acho que você vai ter que ativar o Ed, chegou agora. Você vai ter que ativar aí, Luke, para a gente poder te convidar aqui. Ou solicita o um convite aí para nós. Aline chegou agora. Deixa eu colocar. Leandro entrou aí. Sofia. Júnior, um abraço. Não tá dando certo aí, Luke. Tá dizendo que não pode participar. Cassiano entrou agora, Antônio, um abraço a todos. É isso aí, galera. Acho que na outra live também foi muito bacana o papo. Acho que deu pra gente conversar bem sobre motociclismo. Salve aí pro Júnior. O Rogério passou uma ideia muito bacana dos dragões, né? E hoje eu acredito que o papo também vai ser legal. Vamos ter uma conversa bem bacana dos nossos vizinhos aqui do lado, dos motosserras. Aqui de Beltrão, Francisco Beltrão, pessoal dos Ceifeiros entrou agora, um abraço. Antônio, deixa eu ver se agora aparece aí. Ainda não tá dando certo, Luke. O Ita entrou agora aí. Gustavo, um abraço aí, Gustavão. Gustavo trocou de moto agora há pouco, hein, Gustavo? Bacana a moteira. Deixa eu ver o que está acontecendo aí com o Luke. Selvino aí, Selvino, um abraço. Começando a se reintegrar com a gente. Cara, tenta clicar naquelas dois rostinhos que tem ali embaixo para tentar pedir para participar da live, porque o teu não tá liberado para a gente convidar aí. Barzotto entrou agora aí. O Jeff, um abraço aí dos Orquídeas. Sheila. Um abração. A Deise. Não tá aparecendo ainda, Luke. Só ajustar aí, galera. Já vamos começar. O Jair aí, dos Escorpiões, um abraço. Bondan entrou também aí. Só um pouquinho aí, galera. Chama aí a cambada da galera aí. Ô, Fábio, por acaso tu tem o look? Manda um print, né? Que ele tem que clicar pra aparecer, pra convidar. O Luke, o Fábio vai te mandar um print aí pra aparecer pra você onde é que tu tem que clicar aí pra liberar, pra poder entrar na conversa aí, que tu tá não permitindo, cara. Aqui, ele entrou agora, Andressa. Rapidinho aí já libera, galera. Estamos aí com 31 pessoas já curtindo aí o negócio. Fag entrou agora aí. Pode ir mandando pergunta aí enquanto isso, qualquer coisa, vou mandando uma pergunta e a gente vai respondendo. Enquanto o Lucas se ajeita lá.
Perna entrou agora. Mandou um print para ele, Barzotto. Show de bola. Cosmo dos Dogs. Um abraço. E ao final da live aí, se quem permanecer até o final aí, a gente vai sortear uma caneca do The Boas e vamos mandar entregar aí. Espero que esse projeto aí possa se seguir, a gente possa convidar a galera mais a participar aí. Vamos ver. Tá aguardando só o Lucas aí, tá conectando. Aê, moleque! Salve, velho. Salve! Tava com problema e o negócio? É que eu tava no PC e no PC não aparece essa coisinha rosa ali para falar. Ah, bom. Não, no PC não. O Rodrigo entrou agora. E daí? Salve. Lucas Vinícius, Presente. popular Luke. Conta aí, Presente, velho. Luke. Se apresenta aí para esse povo que provavelmente todo mundo já te conhece, mas se apresenta para quem não te conhece, para o mundo aí. Com certeza, né, mano? Primeiramente, agradecer o convite aí do irmão aí, pela oportunidade de trocar uma ideia aí, né? Sobre um pouco de motociclismo, motoqueirismo, né? Aí, cada um tem um ponto de vista, né? Mas, enfim, agradecer mais uma vez aí. E a gente é aqui da cidade Francisco Beltrão, né? Estamos na lida dos motoclubes há um bom tempo, né? Sempre acreditando que você tem muito mais para aprender do que para ensinar, né? Mas acredita que na somatória aí, trocando ideia com os irmãos, a gente sempre cresce um pouco aí, né? Com certeza. O que que tu faz da vida, Luke? A gente está no ramo aí de nutrição animal aí já há uns 15 anos, né? Na área de representação, né? Trabalho aí com rações, sal mineral, né? Para vaca de leite, cavalo, peixe, né? Então, basicamente, a gente está Vive nessa rodando. atividade há uns 15 anos, né? Tá rodando, né? Não como gostaria, né? Estamos de carro trabalhando, mas desempenho uma atividade bem prazerosa, né? Com certeza. Mas tu também é bem briqueiro de moto, né? Tu dá umas negociação aí de vez em quando. Então, que aproveitar e vender o jabazinho aí também, né? O negócio começou meio no, na brincadeira, né? Não é o principal ganha-pão, né? Começou mais na intenção de, na oportunidade de andar com várias motos diferentes, né? Que a gente acaba, às vezes, tendo uma dificuldade, né? De trocar de moto e tal, né? E começou a surgir os negócios meio por acaso, né? E hoje a gente tá aí, fazendo os negócios de moto também, aí, ó. Pela região aí, né? Ah, isso é bacana. E se o cara precisar de uma moto bacana, então tem que procurar você, então. O famoso, se a gente não tem, a gente sabe quem tem, né? É. É mais um intuito, às vezes, até de trocar. Cada negócio que a gente faz é uma experiência, né, cara? É um cara, a gente negocia bastante moto com outros motoclubes e tal, né? Então, cada negócio aí acaba sendo. Já viram um churrasco, já viram conhecendo novas pessoas, né? Que eu acho que até. Claro, ninguém faz negócio para perder dinheiro, mas enfim, acaba sendo prazeroso nesse sentido, né? Você conhece bastante gente e vai até agregando, né? Uma gama maior de parcerias aí, né? É, isso é o bacana é que você vai experimentando todo tipo de moto, né, cara? Vai curtindo várias emoções aí. Então hoje a gente salve aí, andou com bastante moto, né? A gente tem uma particularidade e um gosto pela moto custom, né? Então, principalmente Harley Davidson, né? Então a gente trouxe já bastante moto Curitiba, né? Até sempre nosso irmão Barzotto recebe nós Curitiba lá, então a gente acaba fazendo essa ponte aí, né? Então, pelo menos 500 km você roda com a moto, né? Então é. Você já consegue sentir, né, e falar com um pouco mais de propriedade, né? Hoje você vê muito cara no YouTube aí falando mal de moto aí, que o cara que só anda na quadra do moto, não. Então, é um negócio que até da minha parte, sim, apesar que os canal do YouTube muitos vêm para somar, né? Tem muito cara falando abobrinha lá que nunca andou de moto, não. Então, uma dica aí, sempre quando vai trocar de moto, vai adquirir uma moto aí, né? Falar com
Para que ter propriedade, né? Não se basear muito pelo grupo de internet, não. Né? Uma dica aí para quem pretende trocar de moto aí também. Com certeza. Mandar um abraço pro pessoal que tá entrando aí, a Márcia, o Robert, o Keller aí dos Canos, entrou aí, Patriarca, Nilvano, Berté, Valdecir, Matheus, Gustavo aí, um abraço, um salve aí. É, cara, e como que você começou aí? Qual foi a tua primeira moto? Como é que tu entrou nesse mundo do motociclismo? Ah, cara, eu acredito que, como muito, a gente está acompanhando aí, né? Primeiramente, a paixão pela moto custom, né? Então, a gente acabou, eu já tô adquirindo, né? Uma Virago 250, né? Que então, acredito que muitos aí também começaram com a Virago 250, né? Até pelo devido do valor, né? E aí a gente foi evoluindo, né? Da Virago para, enfim, outras motos aí que se for citar, né? A gente hoje vai. Vai longe, Vai né? longe. Eu vi que tu teve triciclo também. Tu tá com o quê agora? É, o trike, né? Pô, foi uma paixão, né, cara? Eu tive três trike desde que a gente começou a andar. Tem na minha mente até o preto, os anciões, né? Tinha um bike-crista, aquilo sempre me chama muita atenção, né? Então, consegui ter dois bikes-cristo também, um outro trike um pouco maior. E aí. Mas pá, já deu minha cota já de triciclo, né? A gente fez uma boa viagem aí. É, a gente só reafirma a paixão pelas motos custom aí, né? É, hoje atualmente se pediu, até se cruzou na Juarez, lá estamos com uma Royal Enfield, né? Isso aí é meio que uma das pioneiras desse modelo na região aí. Uma moto muito bacana, entrega um custo-benefício bem legal, sabe? Faz 30, Bonitinho. 35, é. 30 e 35 na estrada, atende bem na cidade, né? Então tá aí, né? Isso aí agora a gente até foi final de semana fazer um negócio em Dourados lá no concurso, até uma 883 carburada, né? Aí pra. A gente tá atualmente com essas duas magrelas aí, né? Eu tava vendo nas tuas viagens lá, vocês foram para Atacama, né? Tu acha que é uma das melhores viagens que tu fez, das mais emocionantes, uma que todo motociclista deveria fazer? É, então, cara, eu acredito que sim, sempre a melhor viagem é que tá para vir, né? Porque, pô, assim, sempre um bom na viagem, claro, se chegar no destino, né? Pô, sempre é sensacional, né? Mas começa a viagem na programação, né? Você fazendo um orçamento de viagem, se você vai acampar, se você vai, né, dormir em hotel, aí começa já a se discutir a rota com os irmãos, então já começa ali, vem aquele. O espírito da estrada, igual fala, né? Então, e pô, e quando desenrola uma viagem, tudo bem, é mais gratificante ainda, né? Mas realmente, Mas a sim, viagem top. é. É, realmente é um roteiro ali, você tem várias opções de fazer, né? A gente pesquisou bastante com quem foi, né? Já a gente buscou bastante informações aí, mas é um roteiro bacana. A gente fez até o Atacama e a gente desceu, né, por dentro do Chile, fez os caracoles lá também, né? Aproveitamos a viagem, né? Mas é um roteiro assim, falar de Atacama, ele não é tão longe quanto parece, né? É uma viagem relativamente fácil de fazer, né? Então todo mundo pode fazer, né? E a gente foi, qualquer um vai, né? Mas o que dá mais ou menos de dia? É uma viagem que eu quero fazer, mas é uma viagem que realmente precisa dar uma programada, precisa uns dias ali, né? É, então a gente para fazer essa rota inteira, a gente fez 7 mil quilômetros, né? Então a gente gastou 17 dias, né, para fazer essa viagem, né? A gente teve um dia parado que deu um problema na moto do Kufner, né, dos anciões que estava com a gente, e mais uns 3 dias parado no Atacama para fazer uns passeios, coisa arada lá, né? Então, 15 dias talvez apertado, se for só para Atacama, eu acho que até uns 15 dias é suficiente, sabe, né? Porque ela é bem mais perto, né? Acho que se marcar deve dar uns 4 mil, 3 mil para ir voltar só até ali, né? É um passeio bem bacana também ali. A gente foi pelo Passo Llama, né? A gente, devido estar com moto custo e o triciclo, né? A gente optou por não pegar 40, fazer ripio, né? Então, se a gente passou, foi pelo Passo Llama, né? E ali a gente teve uma dificuldade em questão do frio, né? Ali a gente pousou em Susques,
Isso aí, e também não pode ser muito cedo, porque tem muito vento, né? Então, tem uma dica lá que a gente buscou antes na internet, que falaram, ó, saiam cedo, se tiver algum problema com alguma magrela aí, você consegue resolver durante o dia, né? Porque a partir das 4 da tarde, lá fica bem complicado, né? A questão do frio, né? Passa bastante morro nevado lá e tal. Então, a gente acabou tendo um pouco da questão da dificuldade do frio mesmo, né? A gente não tava, talvez, tão preparado, né? Nem subestimamos lá o frio, mas estava bem, foi bem complicado, né? E só nesse trecho, até a moda do Kufner de novo, por ser carburado, o fato, ela deu umas pipocadas lá, né? Mas. Foi a maior dificuldade de vocês nessa viagem aí, ou teve outras Bom, dificuldades mais? a maior dificuldade foi aguentar o Kufner, né? A viagem inteira. Que o homem é uma fera, né, cara? Mas Mas gente é boa, né, assim. cara? Pô, é um mestre para nós aí, né, cara? E a gente teve assim, no primeiro dia, né? A gente tava em resistência ali, que estourou o estator da moto dele, né? Esse problema mecânico, né? E aí, lá, essa questão ali na passagem, no passo de ama, né? E aí, a gente, essa questão do câmbio na Argentina é um pouco fácil, ele dá lá no Chile é vários zeros, né? Então, a gente acabou tendo até uma dificuldade financeira, né? Mas a gente até conseguiu dois motoclubes lá que deram suporte, pá, até não devem estar aí, mas o Ruteiras e Copiapó, né? Copiapó, primeiro a gente parou depois de São Pedro Atacama lá. Pô, os caras deram pouso para nós e boia, né, cara? Deram os caras muito bom lá. E Esse que é aí o bacana depois. do motociclismo, né, cara? Não, tu imagina, né? Tu sai de casa aí, pô. Tu tá lá no Chile, cara, os caras atendendo nós ali igual se fosse em casa, bicho. E aí eles indicaram outro motoclube que a gente ficou daí em San Felipe, que é daí já perto dos caracóis ali, que eram os Dragon Choppers. O pessoal também abriu a sede lá, fizeram churrasco lá, cara, pô. Isso aí eu acho que foi que tu tira da viagem e que às vezes é melhor que tu chegar no roteiro, né, cara? Vocês têm uma recepção dessa aí no pessoal lá, a gente troca ideia direto no WhatsApp aí, né? É, isso que é Ah, isso que bacana. às vezes é mais bacana que o próprio destino que tu vai conhecer, né? Da história, né? Mandar um abraço É aí pro isso aí. Vini, aí, o Cardoso, o Caruso, que entrou, Aline, pessoal dos Guilhotinas, um abração aí. O Rodrigo, o Bruno aí, o primo, entrou aí, curtir aí. Cara, e pessoalmente, para você aí, dentro do motociclismo, o que que te lembra mais? O que que foi assim que mais te emocionou dentro do motociclismo? Ó, um abraço pro Sidney aí, dos Bodes do Asfalto Ô, também. tio Natal, olha lá, estamos de ressaca ainda do final de semana aí. Um abraço. Que mais te emocionou dentro do motociclismo? O que mais te chama atenção? Assim, e também, o que foi a tua maior tristeza? Os dois contrapontos aí. O que mais te emocionou dentro do motociclismo e o que mais te trouxe tristeza? Cara, pô, cada momento tem sua particularidade, né? Mas o mesmo, até vou citar um negócio até engraçado, que o mesmo negócio que me trouxe tristeza foi o que me trouxe alegria, né? Muitos sabem aí, meu irmão aí, o Paulão, que a gente fundou o motoclube junto, né? Ele veio a falecer no acidente de moto, né? Então, esse com certeza é um momento de tristeza insuperável aí, né? Mas esse momento também, em contrapartida, foi um dos mais alegres para mim, porque quando eu me dei por conta, a gente tá muito, né, abalado pela situação lá, quando eu olhei lá no momento do velório lá, e aquilo parecia um encontro de moto, sabe? Muita gente assim de motoclubes, cara de não motoclubes também, e muita moto, sabe? Aquela me emocionou de um jeito, sabe? Se fosse para ele partir, que eu acho que ele partiu da forma que ele queria, né? Então, sem dúvida nenhuma, né? Esse momento foi muito marcante, né? E, claro, toda vez. Eu não tive o prazer de conhecer ele, infelizmente, mas soube que ele era um cara muito bacana, cara. Sim. Cara sensacional, né? Então, que momento ali, pô, uma emoção, né? Que se lembra todo momento aí.
E claro, toda vez que você abarca tua bagagem no banco de trás da tua moto e sai viajar, é sempre uma emoção indescritível, né, cara? É, cada momento, cada viagem tem sua particularidade aí, né, cara? Então, quem viaja aí sabe, né? Nem Isso é show de bola. acredito que é para todo mundo, né? É assim. É, os libertários entraram aí, o Emerson, a Ana, a Jenny aí do JJ, um abraço, a Simo, um abraço a todos aí que estão chegando, curtindo com a gente aí. Cara, Fala aí, galera. falar um pouco agora dos motosserras. Tu é um dos fundadores do motosserras, mas conta um pouco pra gente aí como é que é a história dos motosserras, a filosofia de vocês, como é que ele nasceu. E por que motosserras também, né? Então, cara, a gente na. Né, até como foi falado, foi eu e meu primo, que Paulão, que fundamos, né? Meio mais ou menos, sem ter muita noção do que a gente ia estar tá fazendo, né? E na ocasião, né, eu tinha comprado uma 250, uma 535, uma Viragona, né, até customizada, né? E a gente começou a andar, né, e conhecer a gurizada aí. E no momento também foi quando estava surgindo a Tira e Grito, né, na formação delas agora aqui, né? Então, pô, essa amizade muito grande com a gurizada aí. Então, acabou que, junto meio com a Tira e Grito e com a nós ali de moto, né, nós tinha o nosso lema, né, de, ah, vamos torar o pau, vamos fazer um churrasco, e até o Neurão entrou aí agora, vamos torar o pau, Típico né? Daí, do sudoeste do Paraná, né? então, quem já foi numa bailando por aí sabe, né? E aí acabou que daí que surgiu motosserras, né, velho? E aí a gente começou, cara, a gente ficou por muito tempo, eu e ele, né? Éramos em dois, né, cara? E esse momento aí, a gente foi buscar referências, né, cara? A gente rodava muito no, nos motoclubes aí, então a gente foi aprendendo bastante, sabe? Com os outros, né? Até posso citar aqui Anciões, na época, né? Tinha os Os próprios lá. anciões acho que são os mais antigos aqui de Beltrão, né? Salvo engano, eu acredito que eu acho que é o Zion, mas eles são da mesma época ali, né? Então, o Zion também, os Nômades também, então foram sempre referências, né? Até o próprio Lick ali, os Bods ali, a gente, a primeira viagem nossa para a Argentina, eles que organizaram, a gente foi junto, né? E ali, né, pô, desde essa vez começou a paixão pela Argentina, né? Então, a gente começou ali, né? Daí o nosso terceiro membro, acho que depois de uns 2 anos aí, foi o Eringer, né? O Eringer, muitos conhecem, nosso parceiro, nosso irmão aí. E aí, então, a gente só foi ter um próximo membro depois do falecimento do Paulão, né? Já com quase 4 anos de clube. Até a gente, no momento, deu uma balançada, né? Falou, bah, vamos seguir, vamos parar e tal, né? Até na ocasião, o Eringer tinha ido embora, uma situação de família lá. Mas aí a gente foi reconstruindo devagarinho, né? Chamamos até na ocasião, com o nosso atual presidente, o Macanhão, foi quarto membro, e aí a gente foi retomando, né? Então a gente hoje, fevereiro de 2021, a gente faz 9 anos, né? Desde esse começo aí, né? A gente hoje conta com 12 membros, né? Então, para te ver, né? Aquele momento, o momento também de vocês decidir, acredito que o fato da infeliz acontecimento do Paulo também deu força para vocês continuar a ideia que também veio dele, né? Continuar aquela ideia, aquele projeto. É, cara, isso com certeza, né? E até hoje, né, cara? E hoje a gente não teria nada se não tivesse esses irmãos nossos aí, né? Então é muito bom você botar o mesmo colete do cara que você olha e tu conhece o cara e conhece a família do cara, né? Tu sabe quem tá ali olhando o colete, então isso para mim é muito prazeroso, né? É o irmão, Os né, cara? filhos do cara, o filho do cara vai lá na nossa sede. Vai o pai do cara, se assim, entendeu? O pai do irmão. Então, eu acho que isso é um pouco que me deixa mais gratificante. E aí, assim, realmente você pode contar com o irmão de verdade, né? É o bacana, o que as pessoas, às vezes, quem está assistindo. Muitos que estão assistindo sabem como é que funciona, mas para quem vai assistir depois, às vezes o pessoal não entende que a gente, quando tem um clube, tem um grupo, normalmente a gente cria isso, entra nesse projeto com o fundamento de criar uma família, né, cara? De estar presente numa família. Exatamente. Uma família que a gente escolhe, né?
Isso que é bacana. Tu, como fundador, o que significa você tá na origem desse projeto Motosserras e ele tá levando? O que significa para você ser o fundador dessa história? Cara, hoje, claro, traz uma alegria muito grande, né? Uma alegria muito grande, porque, pô, a gente, ninguém é perfeito, né, cara? Todo mundo é, tal, enfim, mas hoje, assim, o que fala, né, a gente tá fazendo uma reflexão de quase 10 anos de clube, e quando você olha para trás, assim, a gente, pô, não teve nenhum membro que saiu, entendeu? Quando para 10 anos, não tem nenhum cara que saiu, então, isso é o maior reflexo que está fazendo a coisa certa, né, cara? Tá funcionando, que a ideia tá funcionando. Você tem que dar um passo de cada vez, né? Então, eu acho que isso para mim, cara, né, sabe, a gente tem uma convivência mesmo de família, né? De irmão, né? Desde quando tá civilmente aí no trampo, a gente sempre tem um. Todo mundo se ajuda, que são trabalho e tal, né? Então, eu acho que isso vale mais que qualquer outra coisa, né? É mais gratificante que qualquer viagem de moto, né? Isso eu afirmo até com certeza quando pratiquei. É aquele negócio, né? Não adianta querer abraçar o mundo que vai dar. Vai dar cagada, né? O negócio é ir solidificando cada passo, né? Mandar um abraço aí pra Sayonara aí, pro André, o Rodrigo, o Sol dos Coroas, o Dorizete, o Vini aí do Vanderlust, que entrou agora aí, Marcos, Cristiano Botega, um abraço a todos aí. Cara, Aí. vocês aí já fizeram várias ações e agora por último aí, vocês fizeram uma ação em conjunta com o Tiro e Grito, né? Também tiveram alguns eventos nas costas já. Sabe da dificuldade que é para fazer isso aí. Quais os principais projetos nesse sentido de eventos e ações de vocês? Cara, a gente é sincero contigo, nunca tivemos muito, né, no início uma visão social do negócio, né? A gente queria andar de moto, né? Andar de moto e essa é a nossa praia, entendeu? Viajar e tal. E aí, quando desenrolar, você vai, né? Que eu acho que o grande virtude da qualquer pessoa, não só no motoclubismo, no motociclismo, é a humildade, né, cara? Você tem que ser humilde e você errar e aprender com seus erros, né? E olhar o mais velho e aprender, e muitas vezes o mais novo também vai te ensinar, né? Então, a gente viu bastante ações de sobre o âmbito social do nosso clube, e aí quando a gente partiu para um evento maior, a gente se viu meio que numa obrigação, né? E a gente acabou desenvolvendo bastante coisa a partir do evento, né? Você toma mais uma visibilidade, vamos dizer assim, né? Mesmo na cidade, né? Então a gente também nunca fez um clube para ganhar dinheiro. Então a gente fez, pá, começou muitas ações aí de final de ano e tudo mais, né? Então, mas confesso que a gente entrou meio sem querer nessa aí, né? E tá agora nessa última aí, a gente fez uma ação aí, foi encabeçado o nosso presidente do tesoureiro aí, o Fabão, né? Que é dessa live aí, com a parceria que eu tive, né, cara? A gente nunca imaginou a expressividade que isso ia trazer para o evento em si, cara. Então, pô, foi. A gente conseguiu aí não só uma assistência durante o mês, né? Às vezes a gente sempre fala, né? Quando o cara morre, todo mundo chora, uma semana depois esquece, né? E a pandemia, quando iniciou, a gente teve essa consciência que ela tanto está perdurando até agora e vai perdurar mais, né? Então, a pessoa que está passando necessidade agora, né, irmão? Pô, num momento desse, com certeza ela precisaria, vai precisar de um aporte futuramente, né? Então, a gente fez uma ação de 3 meses, né? O pessoal que doou na live, no dia. A gente fez cadastro, né? Até o presidente fez cadastro e tal, e essa doação seguiu por mais 2 meses. Então a gente conseguiu 3 meses, né? Então, nem falar em números assim, mas foi muita coisa, sabe? 1.000 litros de leite, acredito que em torno aos 200 cestas básicas, né? Eu tive acompanhei a live de vocês e estou acompanhando a ação. O motociclismo está meio ligado também a essa parte social, né, cara? E cara, pense que bacana que foi para vocês e como é gratificante
fazer parte disso e poder estar lá presente, né, nessas entregas e poder fazer bem ao próximo. Isso aí, isso aí mais... não tem preço, né? É aquela coisa, né? Tipo, mais uma vez, ninguém faz nada sozinho, né, irmão? Então, pô, primeiro até agradecer aí publicamente até o Tirigrito por ter a iniciativa de participar com nós ali, né, mano? E, claro, todo mundo, né? Durante a live teve muita doação de motoclube, né, cara? Então, pô, e também tem muito motoclube que é fã da banda também, então misturou tudo, né? Até eles, que é uma banda que eu acho que muita gente conheceu devido ao nosso evento, né? Que é difícil, até agora eles tocam bastante, mas para Santa Catarina, Oeste ali, então muita gente conheceu o nosso evento, e, né? Então, sempre uma coisa agrega a outra, né, velho? Então, cara, pô. O vocal faz parte do grupo, né, cara? Então, do Motosserras, né? Barzoteiro aí, tá no Curitiba aí. Abraço aí, velho. Mandar um abraço aí pro Fernando, pro Bikers, pra Sayo, Sayonara, Juriel, De Luiz, a Mari Claire. Ah, viu lá hoje. Cleomar ali, a Mari Cleomar aí. Cleomar agora novo delegado ali de Pato Branco dos Dragões. Parabéns. Um abraço. Ah, beleza. E do evento, vocês pensam em fazer um evento futuramente novamente? E vão encarar esse negócio? Não é fácil, né, cara? É, cara, o evento, né, cara, a gente sempre até brinca, né, que o evento é igual se trabalhar num motel, né, cara, se trabalha pros outros se divertir, né, cara. É, bem por aí. Mas é da hora, né, velho, tipo, tem um evento, vocês, tu sabe, né, cara, você entende o que eu tô falando, é um trampo que, tipo, é um ano planejando, então a gente, claro, pensa em retomar o momento agora, apesar de que a gente direcionou bastante evento lá pra sede, né, até vocês foram em vários... É, mas a gente sim quer retomar o evento grande, né? Então é uma construção agora, um pós-pandemia aí para começar a pensar em organizar, né? Mas sim, já está na pauta de reuniões aí e só esperando liberar o decreto aí para organizar aí, né? Porque o evento não é você botar um flyer na internet aí e, né? E tá feito evento, você sabe que você tem que rodar, tem que botar a bola na estrada, né? E também tem muito evento hoje que não parte de motoclubes, que parte ali de iniciativa pública e tal, que também já não tem mais lá uma essência, né? Exatamente. Então, pô, às vezes tu roda aí 300, 500 quilômetros aí no final de semana, muitas vezes deixa a família ou mesmo leva junto, chega lá pra tomar um escolpa ali, tá 5 pila, mano, você entendeu? É, então a gente preza para ir em evento, que motoclube, amigo ainda, né? De preferência, o que tem uma referência, organize, né? Porque aí você sabe no que está entrando. É difícil, é muito difícil você fazer um evento de motociclista para motociclista. É, na verdade, a gente faz com suor e por paixão, né, cara? É, cara, é um trampo, né, cara? Mas é o tipo, beleza, a viagem, né? A viagem é o coração do motoclubismo, né? Do motociclismo, é a estrada, né? O coração. E os eventos são as veias, né? Então, porque ser uma viagem, assim, pô, todo mundo trampa, é férias, não é fácil fazer uma viagem de 10 dias, né? Então, o evento, ele acaba, tipo, um patirinho perto do final de semana, você consegue estar rodando com a tua magrela, né, mano? Exatamente. Então, pô, todo mundo se diverte, né, cara? Então, hoje, falo até, são poucos eventos aí que o cara dá pra ir na região, né? É, nossa região aqui ainda é boa, né? Você pega até o Jeff tava online aí, pá, você pega ali, a gente sempre fala, passou Iguaçu pra cima, de Cascavel ali pra cima, pô, os eventos, cara... respeito todo tipo de moto, né, cara, mas também não generalizando, mas o cara da moto esportiva é num perfil não 100%, que não existe, mas você sabe, né, que eu tô falando. Sei, sei. Vai no evento com outro intuito, né, entendeu? Vai com outro intuito no evento, então complicar a nossa região mais tranquila aqui, o Oeste Catarinense ali, né, pô, só dá evento bom, né. Então, na verdade, chegar no evento, você chega no evento, encosta a moto ali, toma gelada com a galera, curte um pouco ali, troca uma ideia. É. Essa é a ideia, né, cara? Porque, cara, tudo custa, né, cara? A banda custa, a segurança custa,
tudo tem um custo para fazer o melhor para quem tá vindo. Então, às vezes os caras vão para fazer baderna, fazer uma zoeira lá, cara. Isso aí é difícil porque quem tá organizando fica ruim e para quem tá lá participando do evento também fica ruim, né? Então, a gente tem que ter consciência que quem tá fazendo faz pelos outros para que o outro se sinta bem. E é aquele negócio, a minha liberdade acaba quando começa do outro, né? Exatamente, exatamente. É mais ou menos por aí. E aí nos motosserras, falando do grupo, qual que é a dificuldade de estar à frente do grupo hoje? Cara, quando se tem uma base unida, você tem uma família de verdade, cara, você não tem dificuldade sozinho, você tem dificuldade no grupo, né? A gente tem uma participação desde próspero e tal, né? Porque às vezes o cara, pô, eu sou o presidente, o cara não pode ser tão ignorante assim, porque às vezes o próspero tem uma ideia para te passar. Com certeza. Muito melhor, uma outra visão do que você. Então a gente, dificuldade, sim, a gente encara sempre juntos, entendeu? Então, acaba sendo mais fácil para você lidar, né? E, consequentemente, você tem menos problemas, né? Mas sempre, problema sempre tem, né? O bom é você estar podendo escutar todo mundo, filtrar, né? Levar para a mesa, claro, para todo mundo decidir junto, né? Essa é a ideia, né? do negócio. E o motosserras, assim, para ti, especificadamente, em uma palavra, o que significa o motosserra? Uma palavra é o glichezão, né? Irmandade, né, mano? Pô, isso aí, mas eu falo que é a vida, né, cara? A gente não vive só o final de semana e tal, a gente tá num constante conversa ali, velho, no grupo, né, cara? Então, não é só andar de moto, né? Então, você acorda pensando no. Se vive realmente isso, né? Então, é bacana, né, cara? A gente vive realmente a parada, né? Isso que é o mais bacana. No final é amor, né, cara? É amor o negócio. É, amor. E se alguém agora quisesse, por exemplo, o cara que curte os motosserras, como que ele poderia entrar em contato com vocês para fazer parte da ideia? Como é que funciona aí os motosserras nesse sentido? Cara, uma coisa que a gente tem bastante conversa com os outros motoclubes, né, cara, que pá, vira e mexe, tu vai pro boteco, tem um motoclube novo, né, cara, tem um colete novo. Pulverizou, né? Vira uma piada, né, o cara assiste o Sons da Fanark aí, vê os outros caras, e ele já faz lá o motoclube dele, motogrupo, sei lá, enfim, né, também não sou contra, mas eu acho que assim, ó, antes que o cara vai botar um colete, ele tem que entender o que é que ele é um colete, né? Então, eu acho que o cara, para antes de criar, ou antes de fazer escolher um motoclube, tem que conhecer o vários clubes, né? Até o evento, até uma porta para isso, né? Se trocar uma ideia e tal, assim, até. Eu acho que é bacana, né? Partir desse princípio, né? Não você. Que a gente falou antes, que é humildade, né? Você tem que ser humilde, né? Exatamente. Então, pô, ele sabe que tem os de boas, tem os anciões, entendeu? Pô, vai, cola junto, troca uma ideia, vê qual que é dos caras, né? Entendeu? Que cada motoclube tem uma forma de agir, uma filosofia, então, se o cara se encaixar em nada, então, que monta o clube dele, mas pelo menos vai ter propriedade, ele vai ter uma estrutura para montar um colete, né? Com certeza. Mas antes de botar um colete, a minha dica é vai andar de moto, vai viajar, né? Exatamente. A gente tem esse cara aí que, pô, não fora Pato Branco andar de moto, você entendeu? Aí tá lá com o colete mesmo. Aí, tipo, é que é bonito ver as outras. Pode, né? Até o partir do seriado ali também acabou dando uma visão aí, ficou fácil, né? Então. Mas eu acho que o caminho é esse, tem que
Ouvi, né? No próprio seriado, se o cara sabe dar uma filtrada, ele vai entender como é que funciona no próprio seriado, né? É, que o cara nem o seriado ele conseguiu tirar nada, né? Então, você imagina se ele vê um outro modo público, o cara vai achar que ele tá certo, entendeu? Então, Exatamente. pô, é foda, né, velho? Mandar um abraço aí pro Giba, pro André dos Insanos lá de Cascavel aí também, o Macarius também, um abraço aí. Cara, e vocês hoje ainda estão com o motogrupo, mas eu já vejo vocês há muito tempo como motoclube. Na verdade, na minha visão, é só uma letra aí no caso de vocês. Vocês buscam mudar para motoclube? Como é que tá a ideia? É, então, até uma discussão que a gente tem até frequentemente lá, até agora também, office aí, mas, né, a gente, né, teoricamente, né, o que que é o fundamento para se ter um motoclube, né? O cara já pensa, a clube ele vai ter que ter a sede, não é. O princípio no motoclube é o estatuto dele. Exatamente. Você faz um clube baseado no estatuto, você faz uma cooperativa, uma associação de moradores, então estatuto. Então, o fundamento do estatuto do motoclube é o estatuto. A gente também tem, né? Então, não tem sede, né? Pô, se conhece lá o lugar. Então, se for por uma questão, tipo, a gente, na verdade, assim, a gente tem o Barzotto em Curitiba, que é um membro nosso, né? Da Tiriguito. A gente também tem o Erive, que agora tem São Jorge do Ivaí, ele mora lá. Tem o Troiê e Maringá, né? Então a gente rodou muito em Maringá, a gente pegou uma cena um pouco diferente daqui, de questão de motoclubismo, né? E a gente tem uma parceria lá com o Brigado Lobos, né? Tem os Caveira, pô, também, os caras da hora, Dr. Rhodes lá, uns caras. Então. E essa cobrança em cidade grande é um pouco maior, né, cara? Tem galera do clube grande aí, sabe que a cidade grande, o motoclube é um bagulho um pouco mais sério, que aqui o rolê é outro, né? Então a gente acabou, tipo, na nossa vida não interfere muita coisa, né? A gente é mais motoclube que muito motoclube aí. Com certeza. Então, mas é um detalhe que futuramente a gente até procura formalizar aí, né? Mas também não tem muito espaço, né? É como eu comentei. Eu já enxergo vocês dessa forma há muito tempo. Porque, a gente tem uma parceria aí, e eu sou grato por essa parceria. Vocês nos ensinaram muita coisa que a gente vai carregar com certeza para todo sempre aí, porque eu acho que cada conversa que a gente vai trocando, a gente tem que ir tentando aprender um pouco e absorver o que é melhor, né? E pode ter certeza que vocês agregam muito, não só, tenho certeza que não só no De Boas, mas em vários outros que estão em volta aí. Cara, e a sede? Dificuldade para ter uma sede, que não é fácil, né, cara? Sede é porrada, né? Ter sede é fácil, o problema é ter PP para trabalhar, né? E manter, Aí né, o negócio sobra aí, cara. Para nós fazer a mão de obra. Tu conhece espaço lá, né, velho? Tipo, diz que o É cara tem o top. ditado, ele quer se incomodar na vida, ele monta uma banda ou compra um sítio, né? Então, o cara não tem mais paz na vida, né? Então, nós temos lá pro final de semana, é uma roçada, é um. Né? Claro que tudo vira uma confraternização, né? Mas dá trabalho, realmente é trabalhoso, a área é grande lá, então, mas. Até o Eduardão deu risada aí, né? Pega direto na roçadeira lá. Então, é foda, né, cara? Às vezes isso acaba limitando a gente de ir pra estrada, né? Porque, pô, você vai lá, todo final de semana tem trampo a fazer, né? Então. Às vezes acaba limitando um pouco a estrada aí para tu cuidar da manutenção, né? Exatamente. Então, mas enfim, a gente vai levando, né? Ah, mas Mas é gratificante. Mandar um abraço aí pro ah. Salvati aí, que comentou agora, o Fantinel, o Edmar. O Edu, Espera aí. então, é o cortador de grama lá. É, tá meio fraco ultimamente, hein? Mas é cara bom, né? Confia nele. E que é os próximos? Vocês já têm alguma coisa, os próximos passos aí? Você comentou do evento.
Mas além do evento, vocês têm qual que é os próximos passos do Motosserras? É, a gente, pô, né, fica difícil falar, né, desde o evento quanto viagem aí, pela questão dessa pandemia, né, nesse momento aí. Então, até a gente está discutindo, de repente, aí uma próxima ação aí, de repente, junto com alguns clubes, né, essa ideia da live aí é talvez construir alguma coisa em cima disso aí, né, uma parceria aí para a gente conseguir arrecadar fundos aí, né. Ah, seria até uma ideia legal, cara, reunir alguns clubes e grupos lá para ir trocando uma ideia aí, acho que seria até bacana mesmo. Às vezes fazer alguma forma de transmissão, alguma live, eu acho que é bacana, né, até estão fazendo bastante ação pro Valentim aí também, pô, é importante, né, isso. Então, tem que achar formas, e agora o momento de se olhar pro próximo aí, né, antes de pensar qualquer coisa, né, claro que a gente tava com o Uruguai programado agora em julho, aí a gente ia fazer o Uruguai nas férias aí, né, era para estar retornando hoje, final de semana, né, então, acabou adiando, né, mas claro, o nosso Atacama já tá na ponta, Atacama, desculpa, o Ushuaia aí já tá desenhado aí para entrar em prática o plano aí depois que a pandemia liberar, né, que, tipo, falando de viagem mesmo, né, é um sonho que a gente, todo motociclista, eu acho que tem, né, todo não, porque tem um cara que não viaja de moto, né, o cara que anda de moto e tem o tesão pela estrada, ele pensa nesses, né, até a dica que a gente dá aí pros irmãos aí, cara, pô, Argentina, cara, aqui do lado aqui, mano, aqui Sim. Nós temos poçados a 500 quilômetros aqui, você entendeu? Então você cruza a ponte aqui, mano, você vai lá, pega a tua mina, cara, passa o final de semana lá, apesar do câmbio tá um pouco mais puxado hoje, ainda é mais barato, bicho, você não paga pedágio, entendeu? Uhum. Então, se você arma tua barraca lá, você gasta, ó, o combustível, cara, aí, entendeu? Você acaba gastando menos, às vezes, que num evento longe, você, pô, vai na beira do rio, come um peixe ali com a tua mina, com os teus irmãos, entendeu? Né, você, um lugar que vale muito a pena conhecer ali, né? Eu até quero dar agora um pulinho ali, dar uma viajada agora, mas queria ir ali para dar um pulo aí em Misiones ali, só, também é perto, né? Só que não sei se vai abrir até lá. Aproveitar agora, aproveitar que tu comentou do Valentim aí, a gente vai só mostrar aqui pro pessoal, essa aqui é a próxima caneca que a gente vai colocar para disponibilizar pro pessoal, só mostrando aí. Qualquer coisa, só chamar aí nos direct aí que a gente já vai trocando uma ideia. Mandar vamos ajudar aí que a causa é nobre. É nobre, cara, e longa, difícil, mas acho que se todo mundo pegar junto aí, a gente consegue chegar lá. A gente tem pouco tempo aí, que é uma hora mais ou menos, que daí o Instagram corta a gente, mas eu queria perguntar para ti. Oi? Passa o tempo quando a gente se diverte, né? Cara, e falar do que a gente gosta, a gente vai levando longe, né? É, ué. Cara, queria ver contigo que se tu pudesse deixar uma mensagem. Lançar uma mensagem aí para os motociclistas aí e para quem quer entrar no mundo, que é o que a gente está pedindo aí no final aí, nesse mundo de motociclismo, qual que seria a tua mensagem aí? Ou para quem quer conhecer o negócio? Pô, é um mundo sensacional, né, cara? Quem faz parte aí pode falar, né? É só tu indo para sentir o que quer, né? Mas, pô, a gente tem, igual eu falei antes, né, cara? Pô, você tem tua magrela, o motoclube e tal, pô, vai pra evento, vai pra estrada, passa um perrengue na estrada, mano, aí você vai conhecer os caras de verdade, assim, entendeu? Tipo, se aproxime alguns clubes, tem uma visão, avalie, né? Antes de você pegar, simplesmente botar um colete escrito, sei lá o quê, da estrada, assim, entendeu? E se tu entra numa parada, você tem que entrar de cabeça, né? Pô, seriedade, né, cara? O que falta muito hoje aí, nesse meio também, de algumas partes, é a seriedade, né, mano? Então, sempre busque compartilhar com pessoas que te agregam, né, mano? E sempre busque aprender com o outro, né? Porque ninguém é o dono da razão, dono da verdade, né, mano? Então, tem que ter humildade para aprender, né, mano? Antes de ensinar alguma coisa, né?
Então, pô, pega a sua magrela, vai pra estrada, né, cara? Então, pra tu sentir o que que é mesmo, né? Você sabe como é que é, não tem como muito definir isso, né, cara? Senão tu vai ficar vendo vídeo no YouTube aí do cara que foi pra lá, foi pra cá, com o cara que acelera, empina a moto. É a mesma parada de você ler um livro e eu li o livro e te contar. Você entendeu, mano? Você vai ter a minha visão sobre o negócio. Então você tem que ler o livro, mano. Se eu te falar como que é lá no Atacama, você vai ter a minha visão. Se tu for lá, você pode ter outra visão. Então, o meu conselho é que tu vá lá ver como é que tu leia o livro, né, cara? Que aí. É, eu acho parte Escreva do princípio o por livro. aí. É, ou melhor ainda, né? Escreva o livro. Claro. Com É certeza. bem por aí, né, cara? Eu acho. E essa questão do colírio, né, cara? A gente tem que honrar como se fosse uma segunda pele mesmo, né, cara? Entrar de cabeça, entrar no É, pô, projeto. você curte moto, mano? Pega a tua magreia ali, você não é obrigado a usar colete, entendeu? E vai embora, você vai andar de moto, né, cara? Pega a tua magreia e vai andar. Você entendeu? Até se. Que essa é a pira, né? Agora, se você se identificar com algum motoclube, motogrupo, aí você queira assumir a responsabilidade de usar o colete, aí você tem que honrar, né, mano? Que aí você tá falando que, tipo, aqui, pô, não é a realidade que passa na televisão, não. Que todo mundo tem trabalho, véio, tem família. Você entendeu? Então você tem que olhar muito também quem tá entrando no teu clube. Você entendeu? Porque, pô, a gente tem família, né, cara? A gente tem trabalho, a gente tem. Não somos lá uns exemplos, né? Mas a gente tem lá a gente tem uma imagem, sei lá, vamos dizer assim, né? Então, sempre avalie quem que você vai. Aonde você vai entrar, com quem, ou quem vai entrar. É, aonde você está entrando e quem está recebendo, quem é o cara realmente, né? Porque. O contrário também é verdadeiro. Às vezes o cara tá ali na festa, é um cara. Daí o cara é gente fina. Vai ver, o cara também não vai ter somar nada pro motoclube, né? E se você assumir o compromisso que tenha a reciprocidade, né, cara? Seja realmente respeito a irmandade e leve isso à frente, né? Cara, show É de isso que bola, eu cara. penso, né? Eu acho que acho que tuas palavras aí foram muito bacanas aí para colocar na cabeça de muita gente que tudo isso não é uma brincadeira, cara. É um negócio sério e a gente leva muito a sério. É, lógico que é um prazer pra gente, mas a gente leva muito sério. Mandar um abraço aí pro Kufner, o rei dos machados que chegou agora aí. É, esse é o fé, essa é a lenda, né? Essa é a lenda que deixou vocês na estrada, então. É, isso aí é um fera. Viu? É, aproveitando agora, a gente tá chegando no final aqui, a gente queria só fazer um sorteio rápido. É, deixa eu ver aqui com o pessoal aqui. É, de que número até que número? Só? Não. Entrou mais gente. Não deu mais, acho. Que agora tem 45. Aguenta aí só um pouquinho aí. Já estão chegando aí. E agora tá se formando no quê aí? Aproveitando o final aí, tá se formando no quê? Ou começando o quê? Ah, tá começando aí uma empreitada nova aí, fazendo direito aí. Caralho, velho. Direito, eu queria estar tá fazendo. Me formei em contábeis agora à distância também, hein? Mas tô querendo. A gente tem que ir evoluindo, né, velho? Tem que ir peleando. Pelo menos se for preso, sabe pelo menos direito, né? Certeza. Quantos números deu? É, aí. É que estamos no, na mica aqui, pesado. Pera aí, só um pouco aí, galera. Que os bastidores aqui a gente está ajustando a Roda, numeração. roda, Jequiti. É roda Jequiti aqui. Diga o último, só para saber de quanto, quanto. Quanto? Diga de um número aí, de 1 a 47 aí.
É isso aí, Charlotte. Luke, dá um número aí, deu 1:47 aí. Deu 1:47, mano. 13. 13? Deixa eu ver aqui quem que é o 13 aí. Quem que é o 13? Deixa eu ver. 13, 13. Elisandra? Elisandra Toniel, se ela tiver aí, já dá um salve no direct aí do De Boas aí, que a gente já vai. Daí a gente entrega uma caneca do De Boas. Mas diz um outro número, caso ela não tiver, a gente chama o segundo. Fala um outro aí. A outro? É. Os caras deram risada aí que é do Lula, então para não ser politicagem, estou 17, né, mano? 17. Apesar de. É dos ceifeiros aí. Os ceifeiros eu sei que tem gente aí. Ela não tiver, a gente entrega daí pro Berté lá dos ceifeiros, lá a caneca do De Boas. Que ele tinha Show entrado de aí, né? bola. E pro pessoal lá dele, ele leva pra galera dele lá. Quer deixar umas considerações finais aí? Não, que é isso, cara. Agradecer aí mais uma vez, né, pô, oportunidade aí. Pô, bacana a participação da galera aí, bastante amigo, bastante também gente que até eu particularmente não conheço, né? Então, pô, vai ser bom trocar essa ideia aí e aguardar os próximos lives aí, né? Tem bastante gente aí para agregar aí na região aí, pô. Então, né, mais uma vez parabenizar aí e estamos aguardando as próximas aí. Pode sempre contar com nós aí na parceria, né, cara? E assim que liberar aí a pandemia aí, que todo mundo possa sair dessa aí vamos ter que apelar para a ignorância, né? Vamos ter que fazer Com uns certeza. eventos aí bem forte aí para a pesada aí, né? Acho que o primeiro que tiver depois da pandemia vai ferver o que suco o negócio. Até falando nisso, o meu tio mandou ali Dourados MS. Chegou a me doer a cabeça só de ler Dourados ali. Ó, meu Deus do céu. Cara, Quase matou nós na semana lá. eu queria agradecer a vocês aí pela disponibilização e poder participar dessa live aí, cara. A gente com essa ideia de disseminar esse motociclismo e falar sobre o motociclismo, sobre as ações, sobre os grupos, sobre os clubes. A gente vai convidar também pessoal que é estradeiro sem colete também para eles passarem Boa, os véus deles. então tem muito cara aí que vai trazer. A gente tem caboclo aqui que, cara, gastou 3 motores de moto andando aí aqui na região, a gente sabe, né? Com Então, certeza. né, espero ter passado uma mensagem, né? E fico esperando as próximas para eu também adquirir uma experiência, um conhecimento, né? Não eu, como todo mundo, porque. Sempre agrega, né, a conversa com pontos, às vezes, de visão diferentes com os seus, né? Então, isso só constrói um conhecimento bom, hein, né? Ah, com Acredito para certeza, todo cara. mundo. Acho que é. Agrega para todo mundo, agrega para todo mundo, a gente que tá fazendo, tá começando a fazer esse projeto, mas esse projeto aí, na nossa visão é de todos os grupos e clubes. Espero que a gente possa convidar todos mesmo, Claro. todos poder fazer parte. Até quem tiver afim, entra em contato com a gente vai trocar essa ideia e passar a visão de grupo e clube, independente. A gente quer conversar aí com o pessoal que é de oficina de moto também, com o pessoal de banda, porque eles também têm uma visão diferente, uma visão da galera que curte o trabalho deles, né? Indiretamente, esses caras aí vivem também dos eventos de moto, né? Com Tanto certeza. mecânico quanto as bandas aí, pô, a gente tá sempre numa corrente unindo ali e todo mundo precisa, né? Então, acho que a ver do motoclubismo, né? Mais especificamente dos eventos aí, precisa, né? Precisa de bandas, precisa de um mecânico para tua moto, se. Então, tudo Tudo está interliga, né, trabalhando cara? em conjunto, né? Tudo trabalha em conjunto, com certeza. Luque, aquele abraço. Velho, brigadão mesmo. Depois a gente te manda o vídeo aí. Um abraço para Valeu, meus manda aí, motosserras. vamos. Um abraço para A todo gente mundo que curtiu agradece e aí toda a galera acompanhou. que É, pessoal. participou aí também.
pessoal que vai acompanhar depois, que o pessoal vê o vídeo depois. Grande abraço a todos. Sim, sim. Pessoal, fiquem com Deus e até a próxima. Um grande abraço. Valeu, é nóis.